Bom, pessoal, boa tarde. Eu estou gravando esse vídeo por diversas reclamações que nós estamos tendo aqui no nosso condomínio, por questão de barulho, arrastar móveis, bater porta, enfim. Trouxe aqui algumas alternativas para diminuir esses ruídos. Eles não vão cessar completamente, mas eles vão diminuir com muita intensidade, tá? A gente pode comprá-los ou a gente pode fazê-los, ok? Então, o que nós temos aqui como exemplo do que a gente pode comprar? Essa aqui é uma placa de cortiça que eu comprei na Calunga, que ela já vem com cola aqui embaixo. Isso daqui é fita Veda Fresta, tá? Que a gente compra em qualquer casa de construção vende. Ela vem um rolo bem grande assim, aqui eu já usei bastante, mas vem um rolo bem grande. Você pode usar para todas as cadeiras, todas as portas da sua casa, enfim, ela é bem fofinha e ela vai servir como anti-atrito e como batedor. Isso daqui também é uma borrachinha que eu comprei para diminuir ruído. Tudo isso aqui eu comprei e montei assim que eu mudei para cá, tá? Que é para não incomodar os meus vizinhos de baixo, nem de cima e nem em nenhum outro lugar. Essa pequenininho aqui, na verdade era uma placa, só tem um resquício dele, funcionou bem, é uma espuma de isolante de ar-condicionado que eu guardei, enfim. Isso aqui são filtros comprados também, né? E a gente já compra redondinho, quadradinho, em placa, enfim, você corta, faz o que você quiser com isso, ele já vem com cola. Esse vem com cola, este vem com cola, este vem com cola, este vem com cola, tá? Isso aqui é uma fita dupla face que vocês vão precisar se vocês forem fazer em casa, utilizando rolhas, tá? Qualquer tipo de rolha serve, tá ok? Como é que a gente vai fazer? Você só precisa de uma faca muito bem afiada, né? Você corta um disquinho fininho e é isso. Corta um quadradinho pequenininho dessa fita. Essa fita, ela tem que ser de silicone. Eu já comprei a de espuma, não serve. Então você cola essa fita aqui no fundinho da cortiça. Essa é a parte mais difícil para mim, que não tenho unha, mas você tira esse plastiquinho e cola onde você bem entender, tá ok? No pezinho da cadeira, enfim, você pode cortar o quadradinho desse tamanho mesmo, utilizando uma tesoura e colocar para bater as portas do seu armário. Assim você não vai incomodar ninguém, pode colocar até nas portas da sua casa também. Você corta o quadradinho assim, coloca ele no batente da sua porta e pronto, a porta vai encostar aqui e não vai fazer barulho, tá ok? Põe no cantinho de cima, no cantinho de baixo, você que escolhe, tá ok? Só lembrar que antes de colar isso aqui você tem que passar um pouquinho de álcool no pé das cadeiras para tirar a gordura, ou na parede, ou em qualquer lugar que você for colar, você usa o álcool que é desengordurante para melhorar a aderência. E é isso, gente. Por favor, vamos nos ajudar. Se alguém tiver dificuldade em fazer, mandem as perguntas aqui.